meus caros amigos, sejam muito bem-vindos a mais um dia de bastidores do CBLOL. Goku também tá bem-vindo ao bastidores. Oh, menos. Vai, Jorge. É isso aí, galera. Hoje é o começo da sexta semana. Que saudade que a gente tava do CBLOL. Hoje nós teremos PEN contra Red, ou Red contra PEN, e depois INTZ contra Kino, dois jogos importantíssimos. O Goku tá atrapalhando o vídeo, cara. Principalmente o primeiro jogo entre PEN e Red. Eu já tô indo lá pro estúdio e, claro, vou mostrar tudo dos bastidores pra vocês. Mostrar o Goku latindo pra caramba também. E bora que bora. Vamos lá? Agora tá sabendo que vão jogar. Bolscasters! Vamos começar aqui com o meu cara amigo. Deixa eu mudar a câmera pra ele. Vamos lá. Meu cara amigo, hoje tá difícil. Não. Não? Não. Então vamos lá, Red Pain. 2-0 Red. INTZ e Kino. 2-0 INTZ. Melão. 2-0 Red, 2-0 INTZ. Assim, na lata? Tipo, suave. Turtle, Red Pain. Red Pain? Não. Kino e INTZ. Kino NTZ? Em 2-0 NTZ. Aí, ó, beijo. Skit. Oi. Red Pain. 2-0 Red, 2-0 NTZ. Shrap Citrus, Red Pain. É, vai ser Red 2-0. Ô, o Pinzete falou Red 2-0. E NTZ Kino. Falou Red Pain. E NTZ Kino? É, NTZ, né? 2-0. Tá bom. GSTV? Red Pain. 2-0. E NTZ 2-0. Dócil! Red e PEN. 1-1. INTZ Kino. 2-0 INTZ. INTZ. Cris! Primeiro Red e PEN. INTZ! Bom, Red e PEN. Red e Nil, salve! INTZ. Red 2-0, INTZ 2-0. 2-0, Red 2-0 INTZ. Tá bom. Não, eu tô muito triste que ficamos uma semana. Eu acho que vai ser 2-0 Red e 2-0 INTZ também. Calma. Então eu vou na aposta de todo mundo aqui. Falta mais alguém? Falta o Igor. O Igor. Câmera. O Igor. Oi. Quanto vai ser Red Pain? Red Pain? É. 2-0 Red. E quanto vai ser NTZ Kino? 2-0 NTZ. Ah, manja muito aí, mano. Ó, isso aí, velho. Cara, é bom, velho. Tichinha. Oi. Pede pra ele contar a história do elevador no Mundial pra gente. Mas é longa? Não, é curtinha. Conta a história do elevador. Conta a história do elevador no Mundial. Vamos, Mundial 15. Conta a história do elevador. Da mulher, da mulher. Ah, então, eu tava lá. Ah. Aquela música do Words passando toda hora, fica na cabeça, né? Aham. Eu não sabia que era a menina que tava a cantora tava no elevador com a gente. Ah. Eu peguei, cantei um pouquinho, né? Aham. Só deu risada, só. Aquele cantor! Aquele elevador do 1 ao 40º andar, tá ligado? Que demora 2 anos. Tô zoando. Pior que eu não sei se ela achou que você tava cantando porque sabia que ela tava lá. Ou se ela queria homenagear ela. É, ou se ela não percebeu mesmo. Tipo, ela disse, será que ele não sabe que sou eu que canto essa música? Tava aqui cantando, tá ligado? Pior foi isso, todo mundo saindo dando risada, eu não entendi. Ô Lara, tô entrando então agora pro jogo Red Pain. Na volta eu pego uma palavrinha dos jogadores, resultado e etc. Você, né? Não os outros. Eu. Amanhã vai ter que ser alguém, porque eu faço o segundo jogo. Então amanhã alguém vai ter um repórter por um dia. Repórter Tichinha, tudo mais. Repórter por um dia, tá vendo um repórter todo dia. O que você tá reclamando, você nunca fez? E vou continuar fazendo. Vai fazer amanhã. Vai fazer amanhã. Meu coach de cork! Ah, curtiu? Pela tela? Pô, aliás, agora. O pessoal da PEN não tá aqui, eu ia tentar mostrar a galera da PEN. Eles vão ficar desse lado, mas não tem ninguém aqui no momento. Bora pro jogo. Eu sou baixinho, né? Você tem que ficar assim, né? Mano, assim. É, aqui. Não, fala. Bom, sou muito baixinho. Não é nada. Tá só. Bom, galera, tô aqui com o Saci então, foi liberado pra conversar com a gente. Que isso? É o vídeo da vai explodir alguma coisa tá aí? Cara, vamos falar sobre primeira partida. Demorou. Certo? Principalmente sobre o draft. Tá. Obrigado. Qual que era a ideia de 3 AD Carries, lado vermelho? Deu pra ver facilmente que na primeira volta vocês já queriam isso. Sim.
é, deram instalar com Karma, e aí começaram a pegar Graves, pegaram os other carries. Qual era a ideia da composição e por que, que não deu certo? Olha, não só foi tão complicado assim? Cara, nossa, o nosso primeiro dash foi bem difícil, acho que o Mitch mandou muito bem nessa, ele foi bem inteligente. Uhum. É, a gente quis mais um damage comp, né? A gente queria tipo, só dano. E eu acho que o que a gente falhou foi o Renekton, porque a gente não tinha nenhum tipo de engage, não tinha nenhum tipo de iniciação. Então isso fez com que ele só pressionava o mapa, rotacionava, a gente não podia engajar, só foi tomando. Uhum. E tipo, a gente não tinha reação, tá ligado? Acho que foi muito ruim. Tanto que depois do primeiro jogo a gente falou, meu, não pode deixar mais isso acontecer. E eu acho que é por isso que a gente levou como hoje como aprendizado, sabe? A gente já aceitou, a gente errou, aprendeu e ainda bem que aconteceu agora a derrota. Porque se acontecesse na playoff, a primeira derrota... Não dá pra arrumar, né? É, não dá pra arrumar. Então acho que é isso, a gente tá bem feliz. Mesmo se foi empate, a gente tá tipo, com a mentalidade certa. E pro segundo jogo, vocês vieram com uma composição... Os picks de vocês foram muito rápidos, né? Foi a segunda volta, vocês deram first pick em Rengar. Aí a segunda volta já foi Tanquente e Ziggs. Era algo que vocês já tinham preparado, ó, passou, eles pegaram e Karma, vamos focar nisso, ou era tipo uma composição surpresa da Red pro jogo da PEN? Não, a gente sabia. Quando a gente acabou o primeiro jogo, a gente simulou meio que os drafts, a gente sabia que eles iam banir o Jace e o Quadros, a gente tava pensando na cabeça, e a gente sabia que eles iam montar de Ash e Karma, que eram dois computados mais picks agora. Dois picks mais picks. E a gente queria jogar contra eles e Ziggs também, era, tipo, era fixo. Não tinha problema. Quando a gente viu só a Lox aí, é isso aí. E joga. É. Porque a gente fez que eles fizeram uma composição de luta e fez uma composição de jogar torre, de macro, né? Sim. Então, enquanto a gente tava fugindo deles da luta, só que o robô tomou uns pick-off lá, né? O robô não usou o próximo cinturão uma vez, né? Não, usou pra cancelar o Ricão. É, foda. Aí ele morreu muitas vezes, por isso que acho que enrolou tanto o jogo. Assim, acho que o draft, assim, em si, tava a nosso favor, que a gente tava mandando muito bem. Eu acho que o Tokers teve uma visão de mapa muito bom, perdeu o pick-off no cam, e acho que essa jogada foi bem. Então, é isso. Acho que o draft foi nosso. Tá, então o foco agora continua terminar líder? Porque eles ainda não estão garantidos. A gente pode abrir 13 hoje, pode passar vocês semana que vem, mas é ficar líder. Eu acho que a gente quer ficar o líder, acho que, tipo, não é mais por status, sabe? Que a gente pensa que o segundo e o terceiro vão ser os times muito fortes, eu acho que o quarto entre o segundo e o terceiro vai ser mais fraco. Mas, na minha opinião, também não vou ligar se a gente cair em segundo, porque se a gente quiser ser campeão, a gente tem que ganhar de todo mundo. Beleza. Obrigado, Saci. Valeu, boa sorte semana que vem, então. Obrigado. Bom, galera, esse foi o Saci. Ele foi liberado pela Red Canids para conversar. É, foi o único liberado, então já conversei com ele. Vou ver quem foi liberado da PEN agora pra gente conversar. Valeu. Galera, encontrei o Mitch, falei que eu prometia ser bem rápido pra ele. O que você achou do jogo da PEN? Um resumo dessa série. Eu gostei, eu acredito que a gente mostrou um jogo forte, um jogo de reconhecimento muito bom. Então, o primeiro jogo foi excelente, no segundo jogo a gente tinha a nossa composição, a gente tava aplicando, o também tava aplicando a composição deles, que era mais focado em torre, mais focado em ganhar objetivo, em rotacionar, o nosso era mais em lutas, em juntar em objetivos de dragão e de barão. Então, a gente teve uma falha no final, sobre questão de pick-off e um outro jogador, mas isso mostra a força da gente, principalmente pra essa etapa de mata-mata. Gostei bastante. E agora, pra gente finalizar, eu quero que você me diga quem vai classificar. Quem você viu? Eu acho que hoje ninguém ainda. Eu acho que dá empate ainda. Dá empate hoje? É, semana que vem. Pra quem classifica? No final das contas... Os quatro, vai. Top 4. Red, vocês. Você vai tirar vocês. Cara, eu dou um passinho pra CNB. E NTZ e CNB? NTZ e CNB. Porque a CNB a NTZ já é praticamente classificada pela questão de como foi os confrontos, né? Então, diz que sim, que esse último aí vai ser possível. Obrigado, Vitão. Vai lá, mano. Curtir, velho. Bom, liberado. Agora o Mitch. Tá cheio de gente pra falar com ele ali. Eu vou descansar agora, gravar um pouco mais dos bastidores, porque tem OPK contra NTZ que vai começar. Então, depois eu pego uma palavrinha dos jogadores, etc, etc. Continua aí. Não se esquece de dar aquele like, de se inscrever no canal. E não se esquece também que quando eu chegar em 300 mil inscritos, a gente vai fazer um sorteio absurdo de RP pra todo mundo aqui, beleza? É nóis. Galera, encontrei o Envy passando por aqui. Mais uma vitória pra vocês. Estou embalado e tudo mais. Ainda tem chances de brigar pela liderança. Né? Se vencer semana que vem, a gente perder, vocês ficam empatados em pontos. Mas acredito que no critério de desempate, vocês estão na frente. Tá lindo, hein? Você viu que a última vez que eu te vi, meu carro foi roubado, né? Lembro! Não, cuidado, hein, mano? Cuidado, vai embora. Joga a câmera. O pensamento agora da NTZ é buscar essa liderança ou classificar do playoff? Vamos com calma, vamos jogar a sétima rodada e esperar o adversário. Bom, nosso pensamento agora é... Se a gente ficar em primeiro é bom, ótimo, mas se a gente não conseguir também, tá muito bom. A gente pretende ficar em primeiro se der, mas se ficar em segundo vai ser bom também, porque a gente só quer melhorar ao correr do campeonato. Não era um time pra ser tão rápido assim, mas foi, aconteceu.
Então eu acho que tá dando muito bom e espero que continue assim. Tem preferência para adversário dos playoffs? Escolher alguém? Assim, não, eu queria, sei lá, na semifinal eu queria jogar contra a CN mesmo por conta disso, disso, disso. Ah, eu só queria que fosse a final contra a Red. Final? É. Não pode contra a Red, então. É, não pode. Ia ser bem, bem chato. Beleza, obrigado. Então, valeu. Valeu, boa sorte semana que vem. Bom, pessoal, então esse foi o Envy. Falou um pouquinho do que ele espera aí pra semana que vem, pros playoffs do time da NTZ, que acabou de garantir a classificação. É, eu não consigo encontrar ninguém do time da OPK, porque eles foram embora, saíram e foram embora, não falaram com ninguém da imprensa, então infelizmente não vou ter como conversar com nenhum jogador do time da OPK, beleza? Mil desculpas. Lembrando, você não vem, deve estar um barulho horrível, vocês vão falar, ah, manda o microfone, tia. Lembrando, galera, se o canal chegar a 300 mil inscritos até o dia 15 de março, vai ter sorteio de RP aqui pra vocês. Se chegar antes, sorteio acontece antes também, tem que ficar ligado no canal, então se inscreve, já deixa aquele like nesse vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado aqui dos bastidores de hoje. Amanhã tem mais vídeo todo dia aqui no canal saindo e eu espero muito, muito, muito que vocês estejam gostando desse conteúdo. Muito obrigado e a gente se vê amanhã. Fui!